Partido Democrático fue responsabilidad de la estructura del partido, lijo si pose a mutuk a tus hitos y en lures en rua, y jesuku coliate posto administrativo a tulia municipio Hermera. Ser mene posene halau ia suku kuliate posto administratif hatulia munisipi Hermera sabado semana koto. Objetivo posene fo legitima ba struktura sira hodi halau servisu partidunian ia base tambah juramento defini ona kata zura ba maromak bani an rasi no heroi sira hodi hatutan sira ne mehi hodi liberta povu sikia ekonomoke koordinador Partido Demokratiku suku kuliate Julio Martins Hateten monta estrutura e suku no aldeia la fácil. Mai bese esforço makas to eleição. Se for vitória para Partido Democrático e suku Koliate. Comin daron importante, daron histórico para mos para suku Koliate tama. Primeira vez e suku Koliate de Otero. Ita hamoso tan estrutura po unida. Bemaka liderado husi companheiro Enrique. Debe de serviço se cobra da aldeia. Ia misi servis kamu tu pa futuro. Ide ne orgulho buat tidak bahau tambah peso ne bahau lulu si 2020 di Jasepi. Mai tu agora tu orang nemas. Taman ne ausenti ansa kamanu tuan. Hanya se koordinator, hanya se leader ansa. Ausenti kamanu tuan. I segundo ausenti kata ko peso ne bah kamanu tuan ne amene ro bela halai tuan. Bela avance tuan iha futuro man di lulu itu si asoru. Eleição bot nevesse acontece em 2023. Tama 2017, desculpa. Ao mesa mesmo ao halai taru. Halai a força neve havia. Lá bem mas ao esforço fazer mos itania a política bot hirak neve que ao isso quando sou secretário geral menciona. Kata tudo nós lá bem. Tama ao mesa. Mas ao hal no kibit, ao esforço toma. Resultado mo kohin hauni a sekretaris jeneral misiona ne hau mesa mesabla atene amene rua tambah hauni force ton fona bahamnya kompanyer be makam na rahmutu asinti kata aula bela asinti ne bela dorne de klimo lesko tu mai kai para lima ambro bela halai huri tu batui jalan be kohin hauni a di donasi ramai hareras politikamente hanesa lideransa husine ia momentu idene hau foto decisão foto iniciativa ho hauni arasi. Kau hau ne berani rasik, kamu tu kau hau ne koridor sira, liga pak koridor pos tu pak partidu, hau deklar, kata. Elisau ne besi akontesi ya 2023, si ukola teteru hau rasik berani, i pro tu pak mate, hakara kalau kompromis elektoral partidu demokratiku, bela kalah, kompanyer sira. Bela. Ha pro tu fua pak mate, kari. Seita bene avansa ya 2023. Hau lezizi. Mai be, se kari, ita bele tama ya governação 2023. Kari, governo, kari Partido Demokratiku, bele asumi pasta rumah ya Partido Demokratiku. Hau lezizi seru wade. Primeru, istrara nebe maka oin kompanyer sir lemai, hari rasi koma tamba, hari tamba lalau nebe kompanyer sir lasinti. Tamba, ita lau itu anu anin bela sinti. Mislau kari mos, kompanyer sir tohene, orang siam sejok siu. Escuta geral, né? Primeiro, 2023, se Partido Democrático, hago a um companheiro Enrique, há muito com o corredor, se não me ocorre, nem tu nem me querer, a mim se esforça do Partido Democrático, como não é a maioria absoluta, há nessa, que não pagou, tu ia curar dentro. Primeiro, segundo, o resultado mesmo, se acontece, há um exército aqui, né? Primeiro, estrada, né? Tem que, puxa, diga, se não me ocorre, companheiro, se não mais, tô sério, isso, né? Primeiro, cara, é possível. Liga mo susine pa suku hatulia ne tolu mes ida ne be spesial mo kohini tebo kompenese lima siguru liga usi tama ami kei hodona ami ne kubi trasi liga du hodona husi lulu remo hoin mai tama to sere suku liga du ne usa nama sere ulu agora ukuna alma ini ami liga falu usi sere suku ba ona post hatulia ne kei ami ne kubi trasi ni guberu fo lima sere ne mo saja ami liga mo susine pa suku remere post termera liga duona. Mas tambah kei hor lima kibit hanam nai farina rasik keo krasik terseru amin diga mo sus koliate paona paona suku hatuka postulet po ne diga du agora plano atu diga fale usine diga ba bemanas tanga fatin
turismo, a tu liga para levar, nem na carai com Samara, liga para o companheiro, governador, posto ninha, suco, também ele varia a área turística, né? Fato de Bemanas, então eu estou atendo, Bemanas é Timor, né? Conheci o Lino Rua, cara que ia para o Rua, maquina para aparecer companheiro, né? Município Mos, e na maquina, o município, e a unha, suco, e na raça, ligado ao suco, nem na carai. Nesse, né? Adicionalmente, mas bem específico, maquina não atende, né? Estrada de Aúcio em maio, estrada voto, liga mais, né? 2023, a missa esforça de povo de maioria para o Partido Democrático. Vice-secretário-geral do Partido Democrático, Arcanjo Leite Hateten, estrutura nebe monta iha cada aldeia para 88, né? Tamba PD garante, semanan iha eleição geral iha tinan riun rua Ruanulo Sintolo, tamba estrutura suku no aldeia, nebe sirau completo, continua koko di hal completo. Odisai força política ida bele halu mudan sabarai dana. Oi, companheiro Sera. Ita monta uma estrutura aldeia de Nino. Aldeia Lubukira, que é fato em fato, ita monta estrutura. Sábado, domingo, estrutura liderança central, mancaria território todo. Temos liu estrutura município, halava atividades. Ita monta estrutura. O todo atene. Cada aldeia, ita monta 88, monta estrutura 88. E a mim reconhece. Cada dia fazem balo, já aldeia balo, de lá para fácil ali, mas até liutan, balo estrados, balo do arado estão. Barra. Mas bem, já aldeia balo, lá fácil. Lá ali com 88, 66, o que temos assustado ali. Ato retando de 40, mas lá fácil. Os galãs. E a minha tênida, né? Mas bem, tem serviço lá. Se ela consegue retar 88, a realidade do nosso não é tão rira. Não é bem, te considera antes de ter a força rir. Né? Serviço para o corredor de posto na estrutura, corredor de suco ou aldeia ser serviço. Se ela consegue montar 88, a casa, o esforço, mas tu é menor mata. E 88 se ela consegue retar. Malika obrigado. E deve o conselho cair, né? Se eu entro 50, e da nem tem força. Cair mesmo ser, né? Por haruka ser, né? Limanou o lema, Bucatan. Bucatan. Nenhum político 88, né? Ato mensagem, né? Gata, eleição e da mãe, né? Perei a mei, perei a ambição. Hakarak manam eleição. Em 2023, perdeu a Caracmanani a eleição. Bele, galai? Bele! Companheiro Ciro, e te vou tirar lá a mesa. Conta o AMI e o município, contamos a estrutura central. E te apoio mal. Estrutura aldeia forte, posto pasto forte. Se posto forte, município forte. Se município forte, nacional a mim na lete. E te peso a tua colher. Até qual é o adversário político, sim. Se eu me fraco e cai, a mim olhe temos na mulher. Também é apoio mal. Empossado sira simo posene, hamutuk atus hitu se anulu resin rua. No husi número ne, faeba grupo hat, makanesan. Executivo Partido Democrático, na in rua nulu resin rua. ZD, na in rua nulu resin rua. OMD, na in rua nulu resin rua. MPD, na in rua nulu resin rua. Iha cada aldeia no suku, cerimônia posene entregamos atributo Partido Democrático para corredor sira. Cada aldeia, no fo pose ba empossado sira ne, fo direita husi vice-secretário-geral PD, Arcanjo Leite, no acompanhamos presidente PD município Hermera, Ernesto Fernandes Dudu, honi estrutura sira, inclui comissário político sira. Reportagem Lian Democrático.